Jingle bell, jingle bell. Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não conhece, meu nome é Carol Brazolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui com este sorrisão no rosto, no clima natalino. Ó, tem até umas lucinhas ali atrás, olha que bonitinho. Então, por que estou aqui pro nosso novo quadro Mais Barato versus Mais Caro, hoje, versão panetone. Tururu. É Natal, é Natal, ticaraca, ticaraca, taritaradaritaradada. É isso mesmo, meus amores. Hoje eu estou aqui em clima natalino pra conhecermos qual é o panetone mais caro do aplicativo e qual é o panetone mais barato do aplicativo. Então, bora pro aplicativo. Então, meus amores, já abri o aplicativo aqui, digitei panetone. Vamos ver o que temos. Como eu já imaginava, esses de caixa, né? Sempre tem de supermercado e tal. But, vamos diretamente. Olha, tem uns bem carinhos aqui, mesmo sendo de caixa. Copenhagen, com gotas de chocolate. Eu acho que eu vou querer de doce de leite ou será que de Nutella? Tem bateria pra variar, minha filha, né, querida? Bom, vamos ordenar aqui por preço. Olha, gente, cortesia, não vou pagar nada. O melhor barato versus caro de todos os tempos. Simplesmente é 0,01 centavos. Não entendi porquê, mas não faz sentido, né? Então, ó, temos um mini panetone gotas belgas. Frutas vermelhas. Blah, eu não gosto desses de fruta, não. Bom, então, basicamente... É, mas aí como que eu vou comparar um mini panetone com um panetone grandão, que com certeza vai ser o mais caro, né? Não acho justo. E outra que esse é de caixinha, é de mercado. Não queremos de mercado. Vamos botar em tipos de loja, restaurantes. Ver resultados. Olha, mesmo colocando restaurantes, ainda tá aparecendo trufas, mini tone, mini panetone, que entra no mesmo critério que eu acabei de falar. Eu vou dar uma olhada no mais caro antes, pra gente ver. Ah, daqui a pouco o mais caro é de chocolate. A gente já coloca direto de chocolate pra poder comparar exatamente um com o outro, né? Senão, eu comparar um de frutas, que eu nem gosto, com um de Nutella, por exemplo, que provavelmente deve ser um dos mais caros, não vai dar certo essa comparação. Então, vamos lá pro mais caro. Gente, Jesus Maria José. Eu encontrei o panetone, né, de Nutella, como já imaginávamos que seria o caro. E simplesmente custa R$270. Gente, R$270. Então, galera, pra fazer aquela comparação certinha que eu sempre faço com vocês, eu coloquei... Olha, Pantone. Tá boa, garota. Agora sim, digitei aqui panetone de Nutella. Vamos ordenar por preço. E aí sim a gente vai poder comparar, né? O de Nutella de R$270 com... Vamos ver aqui. O mais barato de todos, que é o panetone de Nutella de R$17,10. Então, R$270 versus R$17. Caraca, que diferença. Ó, abri aqui. Realmente, panetone de Nutella recheado com brigadeiro de Nutella, R$17,10. Centavo. Gente, só uma observação, que do lado do nosso panetone de Nutella tem um pastel netone com Nutella e um açaítone de Nutella. Gente, de Nutella não, é um açaítone. Mini panetone ou chocotone recheado com açaí, creme ou iogurte com uma deliciosa cobertura e topping. Gente, eles recheiam de açaí o panetone. Caraca, essa é muito nova pra mim. Meu pai do céu. Ó, gente, como eu já mostrei pra vocês, normalmente as lojas têm um pedido mínimo de R$20. Então eu vou pedir um suco,
com alguma coisa pra completar os 20 reais aqui. E já vamos ver qual é o valor da entrega. Ó, pedi um suquinho, deu 30 reais. Entrega grátis. Eu amo, eu amo. Então, no caso, só custou 17 reais e 10 centavos mesmo. E o nosso panetone de 270 reais. E ainda o fretezinho ali embaixo, ó, de 8 reais e 99 centavos. Eu fali depois desse panetone. Eu fali depois desse panetone. Ei, meu Deus do céu, deve vir o Papai Noel. Meu Deus do céu, que coisa mais cara. Ei. Enfim, acabei de pedir o panetone mais caro, né? Que custou um rim. E também o mais barato. E os motoboys já estão a caminho. Enquanto a gente aguarda eles juntinhos, me ajudem a pagar esse panetone, assim, dá essa curtida. Tá, uma curtidinha, coisa rápida, não custa nada pra vocês. Uma curtidinha, se inscreve neste canal maravilhoso, que teremos várias provas de comidas, versão Natal. E é claro, como que você vai receber as notificações em 2022? Ativa o sininho, se inscreve no canal and comentem quais os vídeos que vocês querem ver aqui no canal em 2022, que agora sim a neném vai dar umas férias, né? Não vai parar de ter vídeo, continuaremos. Eu deixei tudo prontinho pra vocês, que eu não falho na missão, mas 2022 voltaremos com tudo. Eles demoraram, mas chegaram, e aqui estão os protagonistas desse vídeo. Este, o panetone mais caro do aplicativo, e este, o panetone mais barato do aplicativo. Gente, eu estou chocada com o tamanho desse mais barato, que eu achei que ele ia ser um mini panetone, ou pelo menos um pouco mais leve. Ele é muito pesado, eles têm o mesmo peso, pelo que eu entendi, os dois têm 1 quilo. E assim, gente, por que tanta diferença? Eu quero entender. Esse mais caro, ele tem um crocante aqui em cima, né? Como lemos na descrição. E aí é Nutella e brigadeiro. E aqui, no mais barato, também diz ser um brigadeiro de Nutella. Mas, pelo que eu tô vendo aqui, tá parecendo... Ah, não, é açúcar de confeiteiro. Mas isso aqui tá parecendo brownie, não tá parecendo Nutella, não. Mas ok, vamos provar juntos. Então é o seguinte, meus amores, eu já estou aqui com eles, né? Que eu acabei de mostrar pra vocês. E eu tô bem curiosa, porque sinceramente, é uma diferença muito, muito, muito absurda. Com certeza absoluta, é a maior diferença de valor desde que eu comecei, né, com essa série de mais barato versus mais caro. Eu tô muito chocada. 17 reais esse panetone. Tipo, ele já é muito abaixo do valor dos panetones normais. E 270 reais o outro panetone, que está muito acima dos outros panetones normais. Então, tipo assim, a gente tem uma diferença gritante. Mas agora, vamos ver se a diferença é gritante mesmo, né? Porque é provando que a gente vai saber. Vou te deixar aqui de lado, porque você foi muito caro. Vou deixar num pedestal, tá? Meu rim tá faltando um pedaço, que eu tive que vender pra te comprar. Depois a gente conversa. Enfim, vambora. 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 Pior que eu até pensei se talvez, sei lá, não era uma promoção, alguma coisa assim, mas eu vi a notinha. Na notinha não tá nem 17 reais e 10 centavos. Tá 17 reais e 9 centavos. Até mais barato, né, minha gente? Enfim, eu vou cortar um pedação generoso pra gente poder ver o recheio, né? Que é o que nos importa, na realidade. Eu mesma não sou a pessoa mais fã de panetone, mas na minha época, muito tempo atrás, não tinha esses panetones, tipo, super recheados. Então é o gosto do panetone e aí fruta, ou umas gotas de chocolate. Agora esses panetones que literalmente só vem a capinha de panetone e o resto é recheio, tem nem como alguém dizer que não gosta. E aparentemente, né, um pão. E a hora da verdade. A hora da verdade. Nutella? Não entendi. Não entendi. Será que aqui tem Nutella embaixo dele? Gente, é só decepção, né, nesse canal. Meu Deus do céu. Ai. Não tô entendendo, pera. Pera que eu vou pegar meu celular pra entender o que tá acontecendo. Tem brigadeiro no meio e a Nutella embaixo, será? Porque aqui tem Nutella.
Aqui tem gosto de Nutella, na parte de baixo. Bem bom, inclusive. Ó, tá vendo? Tá vendo que aqui ele tem uma parte embaixo? Tem uma camada aqui? Gosto de Nutella, sabor de Nutella. Porém, isso aqui não tem nada a ver com Nutella, né, amores? Acho que isso aqui é doce de leite. Ou, no máximo, um brigadeiro branco. Não é doce de leite, é leite condensado cozido. Não entendi. Vou confirmar se eu comprei o de Nutella mesmo com vocês. Que assim, às vezes pode ser erro humano meu, né? Ela me falou que errei, menina. Olha aqui, com vocês. Dá pra enxergar? Panetone de Nutella. E um suco que eu pedia mais pelo simples fato de que eu tinha que completar os 20 reais. Moral da história? Eu quis fazer o certo pelo certo. Eu sempre quero. Vi que o mais caro era de Nutella, falei, beleza, vou pedir o de Nutella. Mas não, me ferrei. Me ferrei. Enfim. Começa por aí, né, que já veio errado. Imagina, você cria toda uma expectativa. Imagina se tivesse grávida, o desejo de grávida pra comer um panetone de Nutella. E aí chega esse. Ó, vou fazer isso aqui, ó. E aqui essa camada de baixo e a camada do brigadeiro. Então, vou morder. Se eu disser que é ruim, eu vou estar mentindo, tá? Bem bom. É bem do bom, mas, né, não é de Nutella. Pelo menos eu afogo minhas mágoas da decepção como? Dando mais uma mordida. Bem bom mesmo. Agora, filhotes. Olha quem vence, não é ele? A coisa mais cara que eu já paguei nesse canal. Uou! Tô rindo, mas é de nervoso. Agora eu vou cortar um pedaciones também, para que a gente possa enxergar com detalhes esta oitava maravilha do mundo. Ou não, né? Vamos lá, galera! A hora da verdade é agora. No mínimo, tem que vir um pote inteiro de Nutella dentro. No mínimo. No mínimo. Dos mínimos. E lá vem ele. E lá vem. E ele vem. Olha. Olha. Gente, tem Nutella, hein? Que tá pesado. Só o pedaço aqui tá um peso que só. Achei digno de palmas. O cheirinho tá incrível. Nossa. A massa deles começa aqui e já é completamente diferente. Nossa, completamente diferente. Nossa. Ai, minha diabetes. Meu Deus, tem uma Nutella inteira de fato aqui. Isso aqui é só Nutella pura. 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 E aí, onde é que tá o brigadeiro? Sabe que brigadeiro aqui? Ah, brigadeiro. Nossa. Judiaria, viu? Aí, se esforçaram pra fazer um negócio bom. Juro. Se alguém diz, não gosto de panetone e provar esse panetone, vai trocar a opinião. Não tem como. Não, olha. Não. Olha isso, minha gente. Olha isso. Brasil, o tanto que tem de brigadeiro e Nutella. Parabéns, viu? Pagaria de novo? Não, mas já paguei, então eu vou comer, né? Nossa, mano, meu Deus, é muito bom. Observem essa cena desse panetone. Minha gente. Você tá doido, muito bom. Mas enfim, meus amores, a conclusão é nenhum dos dois. Porque muito caro, né? Não tem como, assim, tipo, não tem como. Eu não sei o que que tem a mais. Realmente, eu vou dizer pra vocês que a massa dos dois é muito diferente. Uma parece mais uma massa de pão, a outra, ela desmancha mais na boca. Mas assim, não justifica. É muito caro. Muito, muito, muito caro. Inclusive, eu vou fazer o quê? Eu vou dar de presente de Natal pros meus pais, porque não sobrou dinheiro pra comprar presente pra eles depois deste vídeo. Mas tá tudo certo. E aí, que o outro é o que eu falei. Se a pessoa tem o desejo de comer Nutella, errou. Ela vai comer só a parte de baixo. E aí, meio que perde um pouco o sentido. Eu entendo que, obviamente, Nutella é muito caro. E o negócio é 17 reais. Então, tipo assim, nem faria sentido estar cheio de Nutella. Mas, meter um migué ali de um brigadeiro também não faz sentido. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag Natal. Eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo, fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!